Salve, salve aí galera, Raiz Gamer aqui com mais um vídeo. Vou estar trazendo e apresentando aí o download do modo especial lá do canal do Robert Gameplays, hein? Então vamos embora aqui na Scania. Pô, vai curtir, né? Pô, tá igual o louca, tá de 113, mano. Aí, ó. Tá aí, galera, 113H, vamos ver os opcionais que tem na bicha aí. Cabine é uma só, chassi tem 6x2 e 6x4 ali, 6x2 e 6x2 elevável, melhor dizendo. Motores 380, 360 e 450, vamos deixar o 380, transmissões é uma só. Interior padrão aí, beleza? Pintura metalizada e pintura personalizada, vamos colocar metalizada aqui. Vou lançar um vermelho, mano. Uma tela vermelha aqui e tal. Opcionais, aqui são as faixas, né? Tem a faixa azul, a faixa preta e a faixa roxa, vamos deixar a roxa. Aqui é o xenon, né, que você pode estar colocando. Ó, esse xenon tá estralando, hein? Aqui é a nomenclatura, a gente colocou lá o motor de 380, vamos deixar 380. Tem os adesivos aqui do Gustavo Gamer, do Pedro Gameplay, do Robert Gameplay, Wesley Video e o do Yoshi, né? Vamos deixar o do Robert, né? Aqui é o escapamento, cara. Tem o boiadeiro direito ali, ó, ali, boiadeiro esquerdo e escape diretão. Vou deixar esse boiadeiro aqui, mano. Vamos ver de qual é. Aqui vai ser os tanques, tanque de plástico, tanque com a proteção ali, né, vermelha, o redondo e o pintável. Vou deixar esse preto aqui, mano. Aqui é o paralama, né, paralama preto e pintado. Vou deixar o pintado, mano. Aí vai ter os opcionais de lameiro aqui, ó. Só do Robert aí, mano. Deixa dele aí pra nós dar uma moral. Aí as rodas, velho, vamos todo tudo preto, mano. É, porque nós é doidão. O preto ali, vamos colocar umas porcas cromo. Charada ali. E também pretona, velho. Top mod, ó, galera que gosta da 113, tem mais uma 113 aí pra vocês jogarem, top demais, hein? Vou lançar um pneu pretinho aqui na frente também. Já tinha colocado, né? Aqui tá o mod, então, o caminhão. Eu vou dar um corte no vídeo aqui que eu vou lá mostrar o reboque, hein, galera? Já que nós volta. De volta aí, ó. Olha que top, mano, que ficou, hein? Ó o ronco. Xenonzão aí, ó. Interior. Top, hein? Meu reboque. Vamos aqui na loja de reboques. Eu tô no mapa original, tá, galera? Então é esse aqui, ó. Beleza? Aí vocês vão ver aqui, ó. Ela aparece como o nome de caçamba, né? As pinturas aí, né? Vamos colocar vermelho ali. Vamos colocar aqui pra ficar vermelhinho aqui, mano. Metalizado ali pra ficar top, né? Conjunto chave. Ela tem alguns opcionais de cargas, porque ela pega as cargas originais do jogo, tá, galera? Então ela tem umas opções aqui pra você não andar com a granel vazia. Então ela tem a carga de batata, tem um agrupamento aí do Robert. Tem a carga de bobina e a carga de madeira. Vou deixar a de madeira, mano. Vocês estão ligados, né? Lanterna Diamond, lanterna Diamond modificada. Aqui tem os lameirão aí também. Top. Vou deixar o do Robert ali, né, velho? O conjunto é dele. Vamos botar as rodas aqui, velho. Uma porrada preta também. Pra ficar igual, mano. Já que a gente colocou roda preta lá no caminhão. Com as pretas aqui também pra ficar show, né, mano? Já vem aqui, já troca essas porcas. Troca o cubo aqui também. Aqui também, boa.
Lembrando que fica assim, afundado aqui só dentro do da oficina, tá, da loja aqui, né? Quando você tá configurando o reboque. Depois, dentro do jogo, fica de boa. Beleza? Tá aí. Vamos confirmar aqui. Vamos comprar o nosso reboque. Vai aqui mesmo. Vai aqui mesmo, dá nada não. Já vem aqui no gerenciador. Gerenciador, sua anta. Gerenciador de reboque. Escolhe lá o reboque, né? Pronto. Voltamos lá no jogo. Aí pra gente não ter que ir lá na garagem buscar, a gente dá uma câmera zero aqui, mano. Dá nada não. Aí, ó. Tá top, hein? Ficou chave, cara. Tá aí o conjunto. Scanner, graneleira, três eixos aí. Robert Gameplays. Parabéns aí, mano, pelos seus 350 inscritos. Tamo junto. Tá aí o agrupamento dele aí, ó. 007 do Sul 30M. Na dúvida, acelere. Deus é fiel. Robert, tá aí, ó. Arqueadão aí. Reboque. Muito show de bola. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, galera. É isso aí. Rise Gamer, tamo junto. É nóis. Robert, parabéns. Victor, parabéns aí também pela edição. E é nóis, galera. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. Fui.